série de concertos que encerram o projeto O Som do Sisal começou a ser executado pela cidade de Valente. Com presença de autoridades, professores e alunos da rede pública, o espetáculo ocorreu na Casa Brasil durante a noite desta quarta-feira, dia 20 de maio. Canções que falam da cultura e da atividade econômica da planta que é símbolo da região. Foi possível os estudantes, os professores e a comunidade que estava presente viver um momento de identidade do território do Sisal. Além do mais, vem trazer, na verdade, uma reflexão e também ponto de partida para se pensar em estar trabalhando com a questão da música na escola, partindo dessa multiplicação desses jovens que foram capacitados juntamente com esses professores do projeto. Durante o evento, participações especiais, como a valorosa Orquestra Santo Antônio. Convidado pelo maestro e proponente do projeto, Josevaldo Nin, a dupla de repentista Mildinho e Passarinho também deixaram sua marca. O concerto foi encerrado com a participação dos adolescentes de Valente que receberam durante as oficinas do projeto aulas de construção de instrumentos e também aulas de músicas. É um sucesso, eu acho, porque assim, já estimula. A gente está vendo assim, uma viola feita de produto do Sisal. Eu acho que isso traz para a gente assim, uma riqueza muito grande. E essa prática que vocês estão fazendo através desse projeto é uma prática muito interessante, porque realmente valoriza a identidade territorial do Sisal, que é trabalhar com instrumentos feitos a partir do Sisal, a partir da nossa principal matéria-prima que nós temos aqui. Também receberão os concertos do projeto Som do Sisal as cidades de Santa Luz e Conceição do Coité.